galera, tô mais um vídeo aqui de Minecraft pra vocês. Que roda a vinheta. Galera, vou ter aqui com vocês. E hoje eu vou fazer um vídeo de Minecraft aqui pra vocês. Fazendo uns farms aqui, ensinando uns farms para vocês. Então bora lá, né? Vamos criar um mundo aqui, criar um novo mundo, né? Galera, já vou pedir um like se vocês quiserem se inscrever no canal. Galera, é obrigado mesmo, porque meu canal está dando certo. Tô feliz demais, meu canal está dando certo. Então, obrigado. Isso é muito bom, viu? Vamos criar um mapa aqui, ó. Mundo. Das farmias, bora criar aqui. Prontinho. Vamos aqui. Galera, eu vou dar um pause aqui, porque chegou alguém aqui, eu vou atender ali, né? Ver se quem é, né? Galera, vou ter aqui vocês. Eu não vou fazer nesse mundo aqui. Eu vou fazer no mundo plano. Eu tava pensando aqui se eu ia fazer nesse mundo ou no mundo plano. Vou fazer no mundo plano que fica mais fácil. Então, bora sair aqui. Carregar os recursos. Criar novo mundo. Criar novo mundo. Eu vou deixar tarde mesmo. Aí vamos botar aqui criativo. Continuar. Vamos vir aqui, ó, botar o plano. E vamos criar. Pronto. Vou criar um mundo plano aqui, então. Deixa eu criar um mundo plano. Tendo 700 visualizações. Vamos pegar os itens aqui, né? Que vamos precisar. Que vai ser o quê? Vamos precisar de. Aqui, ó. Não, que não. Vamos pegar aqui. Vamos precisar primeiro de um portal pra ir pro. Como nome? De um. Então aquele negócio de fazer portal pra ir pro Ender. Cadê? Eu não tô achando. Se você estiver vendo ou não estiver vendo, eu sou cego mesmo. Vamos aqui, ó. Procurar aqui indo pra baixo. Opa! Vamos parar aqui. Aqui achei. Pronto, vamos fazer o nosso. Vamos fazer aqui, ó. Pegar aqui, ó. E ó. Um. Tem que deixar retinho, galera, com a gente, ó. Senão o portal fica errado. E a pélora não pode ficar de qualquer jeito, viu, galera? Tem que ficar igualzinha, igualado, entendeu? Assim, reta pra eu e reta pra lá também. Aí, ó, não pode ficar perto. Um, dois e... Já foi, foi! Galera, aqui tá muito claro e não dá pra ver direito. Ou não, é o tanto que eu faço. Bora ver se eu consigo tentar com a rede aqui. Aqui no Ender, aqui tem muito escuro. Esse dentro de uma cachorra foi. Oi, esse dentro de uma cachorra. Que cachorro é esse? Não quer ver assim, ó. Eita. Já dá pra escutar o bichinho, né? Pronto. Saímos aqui, ó. Minha cachorra está lá embaixo.
Deu, Wendel. Vamos aqui, vamos. Como é que... Pera aí, eu acho que não tem como fazer para o doido morrer. É... Barra ativa, né, galera? Deixa eu ver aqui. Qualquer coisa eu vou no YouTube se eu não acertar, né? Barra kill. É. Ender. É, não dá. Não é do seu. É, não vai descer. Então eu vou no YouTube, galera, e vou pesquisar o código de matar ele. Porque. Então eu vou lá então, e já volto. Galera, eu acho que eu já sei como é que é aqui. É o YouTube lá do YouTube, não. Tô pesquisando aqui, né? Que o Google é mais inteligente. É mais inteligente. Então vamos fazer aqui. Vamos ver se é certo. Né? Aqui no Google. Ou vai aparecer com isso. Invoca. E se eu botar galera, eu tenho que procurar um que mate o Enderman. Galera, eu vou pesquisar de novo e já volto. Vamos de novo tentar aqui, né? Bora entrar no... Vou botar aqui... Barra. Não pode ser. Entra aqui. Arroba aí. Tchau. Arroba aí, galera. E também... Arroba. Vou botar arroba. E. E vamos passar aqui. Vamos sobrar um aqui, galera. Mas eu tô falando baixo, galera, porque eu tô aqui. Ele tá aqui dormindo, né? Mas eu vou falar um pouco mais alto. Pronto, olha aqui o ovo dele. Já morreu. Já. Morreu! Não, tá aqui, ó. Pronto, vamos aqui fazer a farm, que o vídeo já tá grande, já, né? Já tá grande, já. Então vamos aqui. Como é que a gente vai fazer isso aqui, galera? A gente não via como isso aqui, ó. Primeiro vamos ter que... os itens, né? A gente vai precisar de uma pifareta, né? Vamos precisar de quebrar muito bloco. Só que é o que você já sabe, né? Tô no criativo. Aí a gente vai precisar também. Cadê? Vamos precisar de um carrinho, galera. Um carrinho, aqueles carrinhos de vida. Vamos aqui. Carrinho. Isso daqui também. Vamos precisar de enderpeel, galera, pra invocar um negócio roxo, não sei. Vamos precisar de um painel. Um painel de brilho. Pegar um painel de brilho. Aqui. Agora vamos... Aqui vamos pegar um bloco de construção, galera. Pegar bloco de construção aqui. Acho que já foi. Aí vamos precisar de um baú pra gente armazenar lá dentro. E uns funis, viu?
Então vamos pegar aqui esse funil. Pronto. Funil. Agora a gente vem e vamos quebrar tudo. Vamos fazer aqui o negócio que precisa fazer, né? Que é, você vai quebrar aqui, ó. 3x3. E ó, buraco. 3x3. E daqui desse buraco que você fez, você vai cavar mais 40 blocos para baixo. Então eu vou cortar aqui o vídeo e vou cavar aqui, porque vai demorar. Então, bora lá. Galera, vou demonstrar um vídeo de vocês. É de como quebra um bloco bem rápido. Quando você quebrar assim no criativo, você dá um pulo, entendeu? Você dá um pulo assim, ó. Aí, deixa eu entrar aqui, ó. Nossa. Aí quando você quebrar, você dá um pulo. E ó. Vocês viram a rapidez? Quando. Aí tipo. Ah, voar. Ah, mas já chegou já. Vocês viram, né? Que foi muito rápido quebrar. Então, quando eu quebrar o resto aqui, eu vou voltar com vocês. E galera, tem outra estratégia também. É você ficar voando aqui, ó. E ficar voando assim, apertando aqui e voando. E quebrando o negócio. Cadê a velocidade? Eu tô gravando da velocidade. E nada não. Pronto, aí a gente cavou aqui o buraco, ó. Quando ele cair aqui, ele já vai estar com pouca vida, galera. Vamos aumentar o buraco aqui. Pronto, agora a gente vamos fazer outra parte, né? A gente já gravou, a gente já fez o buraco. A gente vamos agora fazer isso. Vamos vir aqui, subir uns 4 blocos. Fazer um casulo, um cubinho vai entrar aqui dentro. É, ele vai morar aqui dentro, não. Ele vai quebrar aqui. Pronto, aí a gente vai aumentar a parte da frente. Vamos botar tudo. Vamos botar, vamos começar, vamos ir pra aqui pra baixo. E vamos começar a soltar em DT. Soltar em DT, soltar não, tem que tocar no negócio. Uma hora vai vir. Sim, galera, eu quero tentar fazer um DT. Não é etiqueta. Eu vou cair pra cá no caminho. É, vai demorar. Ah, apareceu, galera. Ó, agora vocês vão pegar aqui. Vão pegar uma etiqueta rápido antes dele sumir. Ele tem que achar uma etiqueta. Você demorou pra botar esse bicho aqui. Eu não posso nenhum. Vamos ver aqui, ó. Cadê a etiqueta? Etiqueta. Etiqueta. Cadê a etiqueta? Será que eu passei a etiqueta já? Etiqueta por onde, galera? Por aqui não, tá no site. Eu vou algum lugar desse aqui, ó. Etiqueta, etiqueta. Vamos botar uma bigorna ali. Subir aqui. Botar uma bigorna.
esse ratinho que tá aqui. Aqui, ó. Vou botar aqui. Vamos botar aqui. Ah. Pronto. Ah. Pronto. Fiz a etiqueta aqui. Agora eu vou botar o nome dela. Nome. O nome dela é A. Porque tem muito raiva, né? Quem bota nome de A num bicho é porque tem muita raiva mesmo. Pronto. Aí por que você vai precisar do painel? Você vai botar onde ela tá aqui, ó. Vamos botar nos dois, porque qualquer coisa se ela... Pronto, aqui. Agora a gente quebra isso. Pronto, aí já tá aqui, ó. Agora é só a gente quebrar aqui esse casulo. Você também, galera, vai precisar aqui também de botões, né? Porque os botões, os endermans vão pensar que é um botão cheio, que é um bloco cheio, entendeu? Eles vão pensar que é um bloco cheio com um botão. Tem que ser de botão. É só encaixar o botão agora. Acho que dá pra cá. É aqui mesmo. Vamos botar aqui na dele mesmo. Vamos botar aqui, ó. Pronto, agora eles pensam que é um bloco cheio e vai cair lá, né? Lá embaixo. E todos os anjos que tiver por aqui vão vir, ó. E cair lá dentro. E vai estar cheio de Enderman lá. Vocês vão ver. Eu vou pegar um espada aqui no criador mesmo. Pegar uma espada aqui no criativo. Bota aqui zero. E aqui, ó. A gente olha pra baixo, ó. Dá muito ouro, sim. Vamos matar todos. Senão a gente morre. A gente morreu aqui. Agora tem que saber onde tá o portal. Aqui o portal. A gente perdeu tudo. Viu? E se a gente pular lá, claramente eles vão morrer, né, amigo? É mesmo, tem de casa. Mas aqui, ó, tem que dar muito. Então vamos botar aqui. Barra game mod. Vamos sair quebrando tudo aqui. Porque a gente tem que pegar aqueles itens lá. Cadê o buraco que a gente tem que ter? Vou apertar aquele negócio lá, por aqui. Pronto, aqui, ó. Olha ele com raiva. Meus itens! Pronto. Peguei meus itens aqui. E é isso, galera. Muito rápido e fácil. Uma farm rápido e fácil pra vocês aqui. Peguei aqui, ó. Só nisso. Nove agora, tá nisso, né? Vocês vão quebrar mais um bloco para baixo, né? Mais um bloco. Vocês vão me atrapalhar muito, né? Porque, né? Aí o que eu vi, galera, vocês vão precisar do meu, tá bom? Eu tenho, três bichos, eu tenho,
vamos fazer o quê? Vamos fazer uma área pra gente ficar assim, ó. Pode cobrar uma área de 2 metros, porque o Ender não tem 3 de altura, né? Então, você pode cobrar aí uma área de 2 metros de altura. Pronto. Aí você vai ativar. Tá agachado, né? Vamos quebrar aqui. Que é a última fileira. Pronto. Agora tudo que cai, tá? Tudo mesmo que cai em cima dessa fileira vão vir para os baús. Aqui, ó, já tem duas, já tem duas fileiras. Lá, ó, tem duas fileiras. E eu aqui, só na frente, consegui, ó, 2 peças de pérola, né, e 10, entendeu? Isso é uma fase muito boa. Então, essa vai ser a única fase que eu vou ter, né? Porque, então, se vocês baterem a meta de 20 likes, eu trago a parte 2 ensinando outra fase pra vocês. Ou, nos 15, 10 likes aí, eu trago a parte 2 de gravando. Então, dá certinho aí essa farm aqui. Vou pegar aqui, ó, pra seguir pra cima dos baús. Pronto, fui pra cima dos baús aqui, ó. E, ó, o XP vem todo para mim, ó. Ó, vou botar aqui, ó. Ficar atrás comigo. Olha aqui, ó. O XP vem aqui todos pra mim. Olha aqui como tem. Aí, ó.
vocês vêm todos para mim. Aqui, ó. Vem pra cá. Thank you.